Dizem, posta, porque ela quer se acabar. Não força, hoje ela só quer dançar. Sabe que a missão das amigas é só rebolar. Se não gosta, então segura a pressão. De costas, a mina desce no chão. Vê se não toca, só olha e presta atenção. Acabar, não força, hoje ela só quer dançar. Sai que a missão das amigas é só rebolar. Se não gosta, então segura a pressão. De costas, a mina desce no chão. Vê se não toca, só olha e presta atenção.